todos que hoje nos assistem pela primeira vez e aqueles que já nos acompanham. Eu me chamo Paula, sou colaboradora do Centro Espírita Irmã Rosa. No mês de dezembro, o tema dos nossos encontros é Centro Espírita Irmã Rosa, 100 anos aprendendo a viver com Jesus. A palestra do dia de hoje é da nossa amiga Darcy Neves Moreira, do CERJ, e ela vai nos falar sobre o tema 2021, Tempo de Renovação. Mas antes de passarmos a palavra à nossa irmã, vamos fazer a leitura de uma página e a prece inicial. A página escolhida para o dia de hoje é do livro Jesus no Lar, psicografia de Chico Xavier, pelo espírito Neio Lúcio. O capítulo é o de número 24, cujo título é Os Sinais da Renovação. Ante a assembleia familiar, o mestre tomou a palavra e falou persuasivo: e quando o reino de Deus estiver às portas dos homens, a alma do mundo estará renovada. O mais poderoso não será o mais desapiedado, e sim o que mais ame. O vencedor não será aquele que guerrear o inimigo exterior até a morte em rios de sangue, mas o que combater a iniquidade e a ignorância dentro de si mesmo, até a extinção do mal, nos círculos da própria natureza. O mais eloquente não será o dono do mais belo discurso, mas sim o que aliar as palavras santificantes aos próprios atos, elevando o padrão da vida no lugar onde estiver. O mais nobre não será o detentor do maior número de títulos que lhe conferem a transitória dominação em propriedades efêmeras da terra, mas aquele que acumular mais intensamente os créditos do amor e da gratidão nos corações das mães e das crianças, dos velhos e dos enfermos, dos homens leais e honestos, operosos e dignos, humildes e generosos. O mais respeitável não será o dispensador de ouro e poder armado, e sim o de melhor coração. O mais santo não será o que se isola em altares do supremo orgulho espiritual, evitando o contato dos que padecem por temer a degradação e a imundície, mas sim aquele que descer da própria grandeza, estendendo mãos fraternas aos miseráveis e sofredores, elevando-lhes a alma dilacerada aos planos da alegria e do entendimento. O mais puro não será o que foge ao intercâmbio com os maus e criminosos confessos, mas aquele que se mergulha no lodo para salvar os irmãos decaídos sem contaminar-se. O mais sábio não será o possuidor de mais livros e teorias, mas justamente aquele que, embora saiba pouco, procura acender uma luz nas sombras que ainda envolvem o irmão mais próximo. O amigo divino passou os olhos lúcidos na noite clara que resplandecia lá fora, em pleno coração da natureza, fez longo intervalo e acentuou: nessa época sublime, os homens não se ausentarão do lar em combate aos próprios irmãos, por exigências de conquista ou pelo ódio da raça, em tempestades de lágrimas e sangue, porquanto estarão guerreando as trevas da ignorância, as chagas da enfermidade, as angústias da fome e as torturas morais de todos os matizes. Quando o arado substituir o carro suntuoso dos triunfadores nas exibições públicas de grandeza coletiva, quando o livro edificante absorver o lugar da espada no espírito do povo, quando a bondade e a sabedoria presidirem as competições das criaturas para que os bons sejam venerados, quando o sacrifício pessoal em proveito de todos constituir a honra legítima da individualidade, a fim de que a paz e o amor não se percam dentro da vida. Então, uma nova humanidade estará no berço luminoso do divino reino.
Nesse ponto, a palavra doce e soberana fez branda pausa e lá fora, na tepidez da noite suave, as estrelas fulgentes a cintilarem do alto pareciam saudar essa era distante. Vamos orar. Senhor Jesus, Mestre amado de nossos corações, querida irmã Rosa, agradecidos estamos pela bendita oportunidade de aqui podermos nos reunir para estudar o teu Evangelho, Mestre, à luz da doutrina dos Espíritos. Que possamos elevar os nossos pensamentos, emanar os nossos melhores sentimentos e as nossas mais nobres intenções, entrando em sintonia com a espiritualidade amiga da casa da irmã Rosa, rogando que eles possam chegar a todos os lares que agora nos assistem e possam também tocar todos os corações. Mestre amado, te pedimos humildemente, Senhor, que o seu amor continue a ser o alimento que nos fortalece a seguir, mesmo diante das dificuldades, que a tua luz possa guiar os nossos passos e que a tua paz possa nos acompanhar durante toda esta jornada. Fica conosco, Senhor, hoje e sempre. Que assim possa ser, graças a Deus. Vamos agora ouvir a nossa amiga Darcy. Meus amigos, muita paz. Eu estou aqui nesta hora desejando aos meus amigos do Irmã Rosa muita alegria e paz na comemoração desse centenário. Tem um grande significado esta data. Imaginemos há 100 anos atrás a determinação dos amigos fundadores para que pudessem instalar um núcleo de doutrina espírita. Então, nós estamos aqui, eu estou aqui nesta hora, abraçando aos irmãos que estão na diretoria e dando meu abraço especial ao meu amigo Alberto. Um abraço e que este ano haja muitas comemorações. Então, queridos, dentro do tema, que nós vamos então estar aqui conversando, 2021, tempo de regeneração, tempo de renovação. Eu estou aproveitando uma mensagem do Espírito Ivan de Albuquerque no livro psicografado por Raul, No Rumo da Sublime Estrela. A Ivan de Albuquerque tem uma mensagem que se intitula Projeto para o Ano Novo. Eu achei muito significativa, já que nós estamos iniciando um novo ano. E nós vemos, nós sempre fazemos os nossos planos, os nossos desejos para este novo ano. E aí Ivan de Albuquerque vem falando para nós, aí se o senhor me dá licença para a gente estar lendo, a gente estar comentando, quando ele diz assim: um novo calendário se avizinha, portador de mil surpresas. E a folhinha olha-me da parede e me segreda que poderei ser feliz por meus atos, que vencerei pendências de mil fatos se eu não tiver um coração de pedra. Então, o primeiro recado que ele está trazendo aqui para nós, essa questão do coração de pedra. E eu fiquei também refletindo, Quer dizer, a necessidade, entendi eu assim, e aí estou pedindo que vocês realmente reflitam, nessa necessidade de nós
passarmos uma lima nessa pedra, né? É na sensibilidade dos nossos corações, de nós estarmos mais sensíveis a tudo aquilo que passa em torno de nós, porque afinal de contas, nós estamos aqui numa estrada que precisa ser de luz, em que nós vamos aprendendo a nos conhecer e a nos identificarmos como luzes. Nós somos filhos de Deus. Enquanto a gente não compreende este grande movimento, né, interno, do bem e da paz, nós vamos ficar assim rodeados de grandes dificuldades, de azedume, e com a informação que a doutrina espírita traz para a gente, né, nós vamos precisar nos trabalhar, sermos mais sensíveis, né, nos irarmos menos, nos entristecermos menos, e da gente poder perceber, não é, essa presença divina em nós em todos os instantes, em torno de nós. Basta que a gente observe melhor o que está em torno de nós. Tudo é de Deus. Nós estamos sentados numa cadeira que é de Deus. O nosso corpo, ele é uma dádiva de Deus. A nossa mente. Então, refletir desta forma nos ajuda muito a crescer. E o Ivan continua dizendo assim: olha a folhinha, ali vejo janeiro e nesse mês que encontro o meu primeiro ensejo de iniciar a caminhada de modo feliz, com mais segurança, irmão de todos, vivendo a bonança, que me forre de luz a extensa estrada. Logo vem fevereiro, março e abril, e o ano segue célere e sutil, propiciando-me renovar valores. Maio chegou e junho logo vem, e sigo sem ter mágoa de ninguém, forjando sentimentos redentores. Então, aquele nos fala, né, da questão de renovação de valores, de mudança, né? Mudar a perspectiva de vida, a doutrina espírita nos propicia isto, né? Eu antes via a vida de uma certa forma, né? E eu agora estou entendendo, estou mudando, estou percebendo que há algo mais, né? É isso que ele quer dizer aqui. E ele continua: rápido, vão semanas, vem um mês. Sinto preocupação por minha vez, porque julho se acerca. E após agosto, há tanto para fazer e o ano corre. E o tempo sem trabalho enquista e morre, razão para mantermos em nosso posto. Setembro é o mês da floral primavera, que o coração sensível sempre espera neste hemisfério do planeta Terra. Quem dera se a alma humana verdejasse e de aromas e cores se equipasse junto aos projetos da paz contra a guerra. Outubro chega e novembro se acerca, de mais cansada a humanidade verga e pensando ante o fim de mais um ano, corre mais, sempre se justificando, culpando o tempo que vai se encurtando nas tramas do nosso mundo profano. E desponta dezembro em agonia, enquanto a alma se enreda dia a dia a preparar-se para outro ano novo. Todo o ano passou indiferente, muita gente não pensou nessa gente que se esfola a quem se chama povo. Como vemos, não é o calendário o fator principal necessário para que vivamos felicidade. Cada qual faz dos seus dias terrenos dias ácidos ou dias amenos, logrando construir sua realidade. Se maduro nos projetos que faças para o ano que chega,
porque passas todo o tempo a forjar o teu futuro. Faz o bem, vive a vida com nobreza, estudando para ter a certeza que te conduz a Deus grande e seguro. É a quantidade dos teus compromissos distribuídos entre 1.000 serviços que te dá a sensação que o tempo voa. Equilibra teu corre-corre agora, quando sabes que tudo fica, embora haja gente demais vivendo à toa. Inicia o ano novo junto ao Pai, vibra amor nos roteiros aonde vai cada passo da tua encarnação. Não te agastes se o tempo corre ou para. O importante é ter a virtude rara de amar muito e ter Deus no coração. Ser feliz nos projetos que organizas, vive em paz nas estradas onde pisas, a espalhar fraternidade em redor. Cada mês é singela convenção que nos traz dores e satisfação na luta ingente para um mundo melhor. Então, nosso amigo está aqui, né, conversando conosco nesse livro tão interessante, né? E ele nos dá, assim, votos, não é, de um tempo de renovação. Esse título, né, Tempo de Renovação, meus amigos, diz para nós, né, que nós sempre ficamos naquela expectativa de que cada ano seja melhor. E aqui, o Ivan de Albuquerque, assim, e eu digo a vocês, e vocês sabem também, que não só Ivan de Albuquerque, mas os nossos ricos livros que nós temos às mãos, não é, da doutrina espírita, eles então vêm nos falando, né, de que cada projeto depende de nós. Então, nós somos os artífices da nossa felicidade ou infelicidade. Então, na medida, e diz aqui o nosso amigo, né, que nós vamos precisar construir uma nova realidade a partir da informação que a gente tem da doutrina espírita, não é? Nós temos um tesouro em nossa mão, que é esta doutrina, que ela vem nos acordar para uma nova realidade. Vocês imaginem bem que no lançamento de O Livro dos Espíritos, em 1857, há um depoimento de uma pessoa que encaminhou uma carta para o professor Allan Kardec, dizendo para ele o seguinte: mas a divulgação desse livro, a propaganda desse livro, já está há muito tempo e eu estava ansioso por receber este volume. E agora, quando eu recebo, quando leio, o meu sentimento era de alguém que estava numa escuridão, estava num espaço que ele não tinha noção, mas estava tudo escuro, e o livro dos Espíritos chegou para me iluminar. Então, ele iluminou o meu caminho com a informação que ele traz. E a gente se pergunta, né, que informação tão poderosa é essa? É justamente a informação de que nós somos seres espirituais. Até pouco tempo atrás, não é? Ou há muito tempo atrás, nós estávamos realmente perdidos nos caminhos da vida, com problemas existenciais sérios, e muitas das vezes nós pensamos em abrir mão da vida. E houve um determinado instante
em que alguém disse para nós: vai no Irmã Rosa. Vai no Irmã Rosa, que você vai. Existe lá um grupo de atendimento fraterno. E assim aconteceu com uma amiga minha, que mora aí perto, em Niterói. E aí, então, ela foi para a Casa Espírita e ela me disse: o atendimento fraterno que eu tive naquela casa mudou a minha vida. Mas mudou a vida não só pelo atendimento fraterno, sim, porque o atendimento fraterno estão aquelas pessoas que têm uma escuta, né, especializada, vamos assim dizer, de poder penetrar e poder perceber o sofrimento do outro. Mas todos ali, tanto quem chega quanto quem está, tem dentro de si, está recebendo, não é, da espiritualidade, este presente que é a informação. Então, no momento que eu me dou conta de que existe um motivo para as minhas dores, não é? Elas não têm, a sua origem nem sempre nesta encarnação, mas numa outra encarnação, que eu não estou aqui pela primeira vez, que eu sou um espírito que eu já tenho uma trajetória, e essa trajetória nem sempre foi muito ajustada, foi muito equilibrada. Porque eu ainda era uma pessoa muito rebelde, e quantas coisas aconteceram na minha vida porque eu assim o quis. Foram caminhos, decisões, eram valores que eu possuía, e esses valores, muitas das vezes, de ordem material, porque se, no meu entendimento, eu sei que eu vou morrer e vai tudo virar pó. Eu não tenho certeza desse depois, então a minha vida vai estar sendo vivida de acordo com esses valores. Então, tudo é possível, tudo serve. Ao entrar na casa espírita, nós começamos a entender, esse novo valor espiritual. Ah, mas é assim. E foi o que o amigo, quando leu o livro dos Espíritos, disse: eu estava no escuro e eu não sabia. E isso também é algo que a gente escuta nas nossas reuniões mediúnicas, quando nós as realizávamos, né? E a gente vê os Espíritos dizendo para nós: ué, mas eu estou tentando entrar na minha casa, eu estou tentando falar com os meus parentes. Ninguém me ouve, ninguém me responde. Eu fui no meu trabalho, ninguém me recebeu. E é a hora do amigo, doutrinador, do evangelizador, né, estar conversando com ele a respeito dessa nova existência. Então, no entendimento de que a morte é o fim, e na medida, então, que ele se vê andando, em que ele se vê com essa possibilidade vasta de se movimentar, só estranhando que ninguém responde, ninguém ouve o seu chamado, né? Isto realmente já faz com que ele sente, com que ele vê alguma coisa está acontecendo. Bem que é lá atrás, algum dia, alguém me falou a respeito disso. Muda a nossa vida. Alguém pode estar lembrando assim, mas eu nunca participei de uma reunião mediúnica. Mas basta que a gente leia um dos depoimentos do livro O Céu e o Inferno. Então, ali existe uma série de depoimentos de espíritos nos falando a respeito da grande surpresa de estar vivo. E os espíritos pedindo: então, por favor, vocês, orem por mim. Orem por mim para eu me reequilibrar e eu poder, então, entender todo esse processo que é novo para mim e continuar a minha jornada. Orem por mim.
Amigos, é saber e ter consciência desta informação. Por exemplo, nós estamos nesse instante da pandemia, em que muitas das vezes nós ficamos desesperados: ó Senhor, salva aquela pessoa. Nós estamos pedindo que seja feito para aquela pessoa aquilo que estiver melhor dentro do seu plano de vida. E terá certeza que nós temos um plano de vida para cumprir é realmente um grande presente da espiritualidade. Então, nesse instante em que nós estamos assim conversando a respeito desses assuntos, que nós estamos buscando então o entendimento, né, de tudo isso que nós estamos recebendo, a gente diz o que nós queremos para 2021. Por isso o texto, né? 2021, tempo de renovação. O que nós queremos nesse tempo de renovação? Ah, nós queremos com certeza que a partir deste entendimento nós possamos fazer assim. Primeiramente, manifestar o nosso sentimento de gratidão. Gratidão a Deus, não é? Por estar nos permitindo essa encarnação em que a gente está reconhecendo tudo, porque, meus irmãos, nós temos centenas de reencarnação em que a gente encarnava, desencarnava, a gente encarnava, desencarnava, sem grandes objetivos, porque os amigos espirituais assim o faziam, no sentido de que nós pudéssemos amadurecer. E o amadurecimento na nossa vida, ele não vem assim, de repente. Há uma longa caminhada que vai justamente depender do nosso entendimento, vai depender de vivências, de várias experiências. Então, nós vamos aos poucos mudando, amadurecimento. Se você estiver na notícia de que alguém, de uma hora para outra, se tornou espírita e mudou, vocês fiquem atentos, porque não há mudança imediata. Mesmo sabendo que existe todo um programa na espiritualidade. Mas este amadurecimento vem com o tempo. Então, em sabendo disso, meus irmãos, o que que nós podemos fazer agora, imediatamente? Algumas coisas nós podemos fazer agora. Lembrando, né, do que o Chico Xavier disse para nós: olha, o passado eu não posso mudar. Mas eu posso sim mudar a partir de agora, porque esse entendimento me dá força, me dá condição, né, para que eu mude. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar selecionando nas minhas proximidades e aproveitando todo o espaço que eu tiver para fazer o bem. É como se a gente utilizasse aquele uniforme, digamos assim: você precisa de ajuda? Ah, eu preciso de ajuda. Que tipo de ajuda você precisa? Eu posso te ajudar. E nós temos muito que ajudar, meus amigos. Então, eu posso ajudar nesse instante do isolamento social. Alguém está dizendo para nós, mas eu não posso sair à rua, eu não posso fazer. Os jovens podem, devem fazê-lo com muito cuidado para não contaminar quem está em casa, né? Mas nós, na nossa casa, a gente pode pegar o telefone e a gente pode conversar 3 minutinhos com alguém. Olha, lembrei de você. Lembrei de você e quero te dar um abraço. Mas eu posso também separar na minha casa alguns instantes para eu orar pela humanidade, orar pelas famílias
dos amigos que estão desencarnando e as pessoas ficam desesperadas sem poderem homenagear aos seus mortos. Então, eu posso separar, sim, um espaço para fazer tudo isso. Eu posso estabelecer na minha casa, então, horários para ler um romance, não é? Um dos romances, não é? Bem orientados da nossa, das nossas listagens maravilhosas. E aí a gente tem os romances de Dona Ivone Pereira, que são muito ricos, e nesse instante em que nós estamos lendo, as nossas casas se transformam em centro espírita. E a partir daí, meus irmãos, eu vou receber em mim aquelas energias. E isso vai me dando um bem-estar. Eu passo a tomar conta dos meus pensamentos, da minha mente. Passo a fazer um trabalho todo de seleção naquilo que eu estou querendo trazer para mim, e eu então vou começando a perceber essa aragem diferente que me envolve. E eu percebo que eu estou mais paciente, eu estou mais resignada. Eu agora percebo que eu tenho algumas saídas diferentes para a minha vida. E aqui, como o nosso querido amigo vem nos dizendo, né? Eu alterei os meus projetos de guerra, eu já não guerreio nem mentalmente, né? Eu não guerreio com mais ninguém, eu sou mais paciente com aqueles que estão à minha volta, né? Então ele diz assim: depende de nós fazer os dias terrenos ácidos ou amenos. Então eu me percebo envolvida por uma série de amigos, eu tenho um anjo guardião que me ajuda, que me ampara, que está presentemente junto de mim. Então naquela hora que por acaso aquela provação, aquela dor estiver doendo um pouquinho mais, eu sei que eu posso contar com a ajuda dele. Essa é a minha maior certeza. Mas eu sei também que eu tenho junto de mim amigos queridos, muitos dos meus familiares que oram por mim, que velam por mim. A partir daí, a minha vida começa a mudar. 2021, tempo de renovação. E o nosso amigo aqui termina o verso, né? A poesia dele, que tem como título Projeto para o Ano Novo. Ele termina assim: ser feliz nos projetos que organizas, vive em paz nas estradas onde pisas, a espalhar fraternidade em redor. A fraternidade significa aquele momento em que eu reconheço que o outro é o meu irmão, esteja na minha caminhada, onde quer que ele se encontre, nós todos somos irmãos. Alguns numa caminhada difícil, pesada, outros tantos em situações mais leves, alguns no corpozinho frágil de um bebê que chega para a nossa vida, outros naquela criança de mais idade, que às vezes eu acho que é rebelde, mas é o espírito querendo amor. A rebeldia, meus irmãos, tem esse significado espiritual. É amor que falta na nossa vida. A nossa infância foi difícil, então a gente precisa resgatar essa infância sadia e encontrar neste outro o meu irmão no meu pai, minha irmã na minha mãe,
nas minhas irmãs, naquelas pessoas com as quais a gente percebe que existe alguma situação de dificuldade, de diferença, mas vamos entendê-las como irmão. E ele diz para nós, então, assim, viver em paz nas estradas onde pisas é espalhar fraternidade em redor. Cada mês é singela convenção que nos traz dores e satisfação na luta ingente para um mundo melhor. Nesse instante, o mundo melhor, ele não começa lá fora. Ele começa dentro de mim. E se eu mantiver neste 2021 ou no meu dia a dia, né? Porque ele aqui fala, né? Os anos correm, céleres, né? Nós estamos numa jornada de luz. Nós vamos nos lembrar do seguinte: nós viemos para a vida a sós e chegaremos ao plano espiritual a sós. Mas chegar ao plano espiritual, tendo deixado atrás, sementes do bem e da paz, isso já vai trazer grande alívio para nós. E se nós não soubermos como fazer, nós vamos nos mirar em amigos queridos que nos antecederam e que deixaram um exemplo de perseverança, de bondade, de fé. Vamos pensar nos fundadores da nossa casa, vamos pensar na determinação que eles tiveram para que a casa fosse fundada naquela época tão difícil, né? E nós vamos seguir adiante, lembrando, não é, que Jesus vai à frente da gente. Então, com Jesus, tudo muda em nossa vida. E a gente então vai visualizar aqueles instantes em que Jesus sentava com os seus discípulos e ele conversava. Então nós vamos visualizar esta imagem e vamos receber do coração de Jesus, por intermédio desses amigos queridos que são os embaixadores de Jesus, são os nossos anjos, esses espíritos amigos que nos acompanham. Então, nós vamos então entrar em regime de paz. E em regime de paz, tudo ficará muito bem. E lembrando a mãe de Jesus quando dizia: meu filho, tudo passa. Amigos, o meu abraço e a certeza de que nós estamos num caminho de luz, agradecendo à irmã Rosa a proteção, o amparo e o espaço da Casa Espírita, agora virtual, mas é um espaço de luz que nos permite crescer, que nos permite evoluir. Muita paz. Senhor, faça de nós um instrumento da tua paz. Onde houver ódio, que possamos semear o amor. Havendo ofensas, que possamos levar o perdão. Onde houver discórdia, Senhor, que possamos ser instrumentos de união. Havendo dúvidas, que possamos testemunhar a fé. Havendo erro, levemos a verdade. Onde houver desespero, Senhor, que possamos levar a esperança. Havendo tristeza, que possamos semear alegria. Havendo trevas, que levemos a luz. Senhor, que possamos consolar mais do que nós somos consolados, compreender mais do que somos compreendidos, amar mais do que somos amados. Pois já aprendemos que dando recebemos, perdoando somos perdoados, e até mesmo morrendo é a porta que se abre para a verdadeira vida.
Senhor Jesus, com esta prece do seu discípulo de Assis, nós nos conectamos ao seu pensamento para agradecer por mais este dia de estudos nesta casa centenária que é a casa da Irmã Rosa. Muito obrigado, Senhor, porque aqui, ao longo da nossa existência, temos encontrado as suas lições, Senhor. Abençoa cada um de nós para que possamos, em especial neste mês em que em nosso planeta comemoramos o seu nascimento, possamos ampliar a nossa sensibilidade, permitindo que as suas lições façam morada em nossos corações, Senhor, e possam ser transformadas em atitudes. Abençoa a todos os lares que agora se conectam conosco, Senhor. Que as energias de paz e bom ânimo possam envolver a todos os familiares. E também rogamos, Senhor, pela magnetização das nossas águas, que possam os bons espíritos depositar em nossas águas as energias que cada um de nós está necessitando. Muito obrigado, Jesus, por mais este dia feliz das nossas existências. Abençoa a todos nós, protege-nos, Senhor, e que assim possa ser, com a graça do bom Deus. Graças a Deus.